Boas, pessoal, daqui quem fala é o Portuga. E pessoal, eu estou aqui no MTA de Z, né? Opa, tem ali um cara. Espera aí, cara. Não estou a ver. Caneco, mano, nem deu para apresentar bem. Já começou já o teco. Cadê o cara? Aquilo ali é tu. Porra, quase morro. Caramba, aí, mano. Aí, ó, aqui, ó. Tá aí de novo? Morri. Ai, caralho, a porra do zumbi me pegou. Ah, morri. Que bosta, mano. O zumbi me pegou. Me comeu, cara. Ai, ai. Ah, não, cara. Logo assim, mano. Não deu nem pra apresentar bem. Caralho. Só eu tô aí com o convidado, te apresenta aí, mano. Apresenta tô, viado. Quê? Fala alguma coisa aí, cara. E aí, galera? Tudo beleza, cara? Só eu tô aqui no servidor Arena Zumbi. Eu comecei o vídeo mal porque, cara, na hora que eu comecei a gravar já PVP é meio complicado. Pessoal, é o seguinte, eu tô aqui no servidor Arena Zumbi. Vini, não te suicides não, vamos pra cá. Porra, já te suicidas. Eu tô aqui no servidor Arena Zumbi, ele teve coisas novas aí, teve umas pequenas atualizações e tá aí também com promoção no VIP, base, se eu não me engano. O Vini aí vai explicar algumas coisas do servidor que eu vejo de novo e que há de bom, né? Explica aí, Vini. Entrou aí de novo a logo ali em cima, mudou a logotipo, a imagem do inventário, a imagem na hora de você morrer, a imagem de entrar. E toca uma musiquinha lá em homenagem ao Natal e também mudou aí a skin do Papai Noel, não sei se você tá com ela aí. Tô sim, senhora. E a Backpack Noel, que é a substituída pela CMR Backpack. Aí dia 24 e 25 vai nevar aí e vai ter o período bonificado de VIP pra todos aí, com algumas armas. Então, é isso aí. Ah, e também, mano, mudou o tempo. Tem dois caras aqui me mirar em mim, mano. Os caras estão a disparar. Caralho, mano. Deixa eu correr. Mano, tem dois caras aqui, mano, aqui no evento. Já consegui me salvar aqui. É pra ir no LV? É. Caralho, mano. Opa, tô vi carro. Tô vi carro. Agora não sei se tá vindo de cima ou de baixo. Ah, mano, agora de onde é que ele vem? Eu não sei se vem de cima ou de baixo. Deixa eu carregar aqui F5 para desaparecer aquilo ali, cara. Só vocês podem ver que a backpack aí tá bem bacana, ó. Tem comida, tem água. Feijão. É. Cara, tô aqui olhar pra uma das tendas mesmo. Não tô vendo ninguém. E eu ouvi a porcaria de um carro. Só que eu não sei se foi pra cima ou foi pra baixo. Cuidado, tem dois caras aí no topo. Eles estão a matar todo mundo que está a passar para lá por cima. Voltei. Ok. Deixa aqui acabar de gravar. Mutou o micro, cara. Você está aí com retorno. Ai, caralho, mano. Você tá em cima? É, tô aqui no último piso, mano. Se eu subir mais um, os caras são capazes até de me matar, mami. Ó, tô viteco. Morri.
Ouvi até fui digitar. Ok. Deixa eu então fazer aqui uma coisa. Cara, eu não sei se eu vou pegar a granada. Porra, vamos. Ai puta que pariu. Ai puta que pariu, cara, que burro que eu sou. Morreu de novo. Cara, eu taquei granada em... Se mata, matei, matei meu amigo próprio, mano. A granada atacou lá, mano, eu morri. Cara, que noob que eu sou, mano. É o que faz, tipo, deixar de jogar durante tanto tempo essa porra da MTA. Caramba. Bora lá, mano. Mano, que burro que eu fui, mano. Ok. Mano, vamos suicidar até nascer lá outra vez. Eu pelo menos tenho que fazer um vídeo, um kill neste vídeo aqui, senão não vou parar de gravar não. Noob, Ricardo, noob da porra, cara, morre toda hora. Mano, eu acho que vou calhar ali em cima, mano. Eu acho que tenho uma boa visão. Você já tá aí? Tô. Eu acho que vou calhar lá em cima. Tem ninguém lá. Já não tem ninguém? Esquisito, mano. Ah, tem aqui dois corpos aqui em cima. Aí, mano, tem um cara que ia chegar. Tem um cara que ia chegar, tá com arma. Tô indo. Ah, não morri, não morri. Aí, o cara... Morri, cara. Puta que pariu, os caras são muito granadeiros, mano. Cara, tá foda, tá foda. Mano, eu nasci, eu morro. Carai, mano, o cara é na minha frente, todo armado. Bora lá. Só aí que tá assistindo o vídeo, eu vou tentar pelo menos fazer um kill, mano. Se eu não fizer um kill, eu não vou terminar a porra do vídeo, nem que eu esteja uma ou duas horas. Ok, deixa eu dar barra kill, mano, eu não tô conseguindo achar aí. Na 51 eu não vou pra 51 agora. Esquisito é como é que o cara foi parar ali, mano. Tem ninguém aqui. Tem sim, mano. Lá em cima mesmo. Tinha lá um cara que o cara tacou uma granada, falhou e depois ele começou a me atirar. Depois tacou uma outra granada e me matou. Olha lá, mano, não. Sempre agora aqui não sei. Eu vou pra 51. Senão o vídeo vai ser mais de suicídio do que sei lá o que, mano. Ok, deixa eu apanhar isto, E já equipe já isto também. Ah, mano, nunca. Sério. É o que faz deixar de jogar o MTA durante muito tempo, mano. Você perde a noção das coisas, você perde. Ah, velho, é dois tiros, mano. Quanto tempo, Ricardo, você tá sem jogar? Dá um bom tempo, cara. Eu gravo e já não jogo mais.
Ó o Vini a chorar. Só perguntei, cara. Chora da Kid, Vini. Beleza. É José Pinto Neves. Os cara... Você quer o meu não, pinto? Não, mano. Os caras nem devem ter nem noção que é o Vini, né? Não. Não, o problema, mano, é que esses zumbis aí, cara, já te pegam, já te comem já o cu. Eles gostam, cara, de você. Eles gostam, mas é de tu. Mas eu tentava... Ah, a granadeira outra vez aqui na dentro da 51, mano. Sério? Olha isso. Na boa, mano. Vou entrar lá, Rambo. Ó, já tem aqui um corpo. Tô nem aí. Se eu morrer, morri. Vini, você tá a vir? Tá, boa. Os caras aqui são mais granadeiros do que sei lá o que, mano. Usem mais a granada do que uma própria arma. Uhum. O povo aqui é granadeiro, fi. Brota granada até da bunda. Pior, mano. E olha que o VIP só é 10 granadas, bicho. Pra depois pegar de novo. Imagina se fosse uns 5 mil granadas. Cara, toda hora. Era uma chuva. É tumba, tumba. Ixi. Aí, cara, entrei dentro da 51 com sucesso. Agora só basta entrar lá dentro do radar. Que é uma coisa meio complicada. Ah, mano, se eu não fico com aquela moto também ninguém vai ficar, não. Valeu, falou. Vou tacar ali uma granada aqui, ó. Que é pra ver o que é que vai dar. Muitas das vezes tem aqui pessoas aqui por baixo. Ah, carai. Vou entrar às 10 da seta, cara. Aí, consegui. Tem aqui a porra de uma moto. Não, eu me apercebi também, Vini, que houve uma pequena mudança aqui dentro da 51. Antes aquela parada de lá não era aberta e agora já é. Ah, é. Saiu a modificação da 51 pra dar mais... Tiramos as modificações quase tudo do mapa aí. Só deixei umas duas bases militar. Pra dar mais desempenho aí no FPS. E menos lag aí. Ah, galera, e o limite de ping aqui é 600, foi, diminuiu aí. E só. Entrei dentro do radar aqui. Caralho, mano, tem um cara por cima de mim. Ai, já ouvi. É eu, hein. Que pô. Susto, mano. É. Sim. Você no radar? Tem ninguém. Tá tudo lá para LV. Olha esse clã aí, mano. Esse tal de ZUK. Eu já fui já desse clã aí, uma época. Entrei só meio pra zoar. Tem lá inscritos, eu acho, ainda. Tem um tal de FBI aqui chegar perto. Ó, vai dar de cara lá com os outros, quer ver? Não. Vamos lá, ó, tá cheio de gente de campo, nós derruba de CZ. Então bora. Os caras devem estar ouvindo eu clicar aqui um molho de vez aqui na porra do teclado. Opa, granada. Os caras estão muito granadeiros aqui, mano, para o meu gosto. Encontrei já um cara. Matei.
Tem um outro ali que eu não consigo matar. Tá de moto ou algo do gênero, sei lá, cara. Tá a flutuar a mochila do cara. Cuidado, não era só aqueles ali não. Caramba, mano. Matei um, pelo menos. Aleluia. Foi um tal de UK, um tal de isso. Desse clã aí. Olha lá pra porta lá, mano. Vê se vem lá alguém. Tem um cara ali. Mano, tinha vários caras ali em cima naquele morro ali dos campers. Morro do macaco. É louco ficar aí em cima, mano. Eu odeio ficar lá na torre. O cara sempre toma tech de qualquer sítio. Eu vou olhar dentro pra dar, mano, pra ver onde é que eles estão. Beleza. Meu ping tá 112, olha lá em cima. Aí vai, ó, agora tá 124, tá bacana o ping, mano. O FPS ele fica 30, ó. Não sai às vezes do 30 porque... Por causa do... É, por causa do gravador. Mano, tem um tal de PI... E aí, é, só joga granada dele. Tá bem de cima de nós, cara. Tá bem de cima de mim. Ai, tá com a grinha. Ai, então, morri. Puta que pariu, mano. De onde é que esse cara entrou? Esse cara tá deslogado aqui dentro. Esse cara deslogou aqui dentro, mano. Aposto. Ainda bem que eu nasci aqui perto. Esse cara nasceu aqui dentro, mano. Como é que ele pode ter... Como é que ele pode ter entrado, mano? Sem ninguém ver. O cara tá deslogou, né, Vini? Aham. Que bosta, mano. O cara desloga dentro da 51 só pra ter kill. Agora eu vou apanhar todo mundo aqui pelo morro aqui dos campers. Deixa eu apanhar aqui. Ok. Bora lá. Foi esse tal de Jerônimo, sei lá. Jerônimo. Conseguiu matar. Os caras estão a pedir para tu logar. Mas não loga não. Agora não. Bora lá. Pronto, só voltei aqui, é o seguinte, eu dei um pequeno corte e já voltei já aqui porque para ser mais rápido, né, para chegar aqui é onde é que os campers aqui estavam, então vamos lá ver se ainda tem aqui alguém. Se eu morrer, de boa. Se eu sobreviver, também de boa. Se eu conseguir fazer um kill, eu termino. Se eu morrer, eu termino. Para o vídeo... Você não fez um kill ainda, velho? Foi no Jerônimo que eu fiz o kill. Eita porra, deu agora aqui um bug. Já fiz já um kill, mano, mas eu quero fazer mais do que um. Mano, aqui no morro dos campos aqui não tô vendo ninguém. Uma das kills, cara. Muta aí o micro por enquanto, cara. Deixa eu só terminar aqui o vídeo. Pessoal, ó Vini, fala aí alguma coisa para eu terminar aqui o vídeo, cara, porque não tô aqui vendo ninguém. Falou aí, galera. Deixa um like aí, inscreve no canal dele aí. No seu, Vini. Tá aí o canal aí do Vini aí na descrição, pessoal, é o Arena Zumbi. Vou deixar tudo aí na descrição sobre o servidor. E vou deixar mais o quê? Vou deixar aí a bunda também do Vini, para quem quiser comer todo dia, tá de boa. Não. Desolação. Mano, olha esse cara, mano. Tem granada infinita ou o quê? Taca ali pra nesse carrega, Marcos. Caralho, mano. O cara taca granada pra porra. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem do vosso like, deem o vosso favorito, compartilhem nas vossas redes sociais. E é isso. Fui. Fiquem bem. Valeu. Amém. We'll be right back.